Fala galera, aqui é o Catatal no canal. Qual o nome do canal mesmo, Thanos? Então galera, esse era para ser mais um vídeo do Catatal Responde. Eu convidei o Lucão para participar, o Luke Margui, e eu sou fã do cara. Ele falou que também era fã desse quadro do canal, eu convidei ele para participar. Só que ele se empolgou e a resposta dele ficou muito grande. Então eu decidi mudar, não ser um Catatal Responde, senão vai ficar um vídeo maior ainda. Deu respondendo outras perguntas e ele respondendo a pergunta que ele respondeu, decidi fazer um tudo sobre a Vitoriosa. A pergunta era sobre a personagem Vitoriosa do jogo. Ele vai fazer todas as considerações que ele tem que fazer, tá ótimo a opinião dele. Eu vou deixar minha opinião também acrescentando no final, mostrando no jogo o que eu tenho para acrescentar. Além do vídeo do Lucão aí falando sobre a Vitoriosa, queria pedir para vocês que não forem inscritos no canal, se inscreverem. Tá aqui embaixo, botão de inscrição. Se vocês quiserem acompanhar minha vida pessoal, vou deixar minhas redes sociais na descrição, lá o Facebook, o Instagram também. E se você não for inscrito no canal do Luke Margui, também vai estar na descrição e no card, enquanto ele estiver falando, o canal dele. Se você quiser participar da análise de contas que vai ter aqui no canal na segunda-feira, eu vou fazer a análise de contas à tarde. E para participar você tem que ir nesse vídeo do Lucão aqui, ó, Resident Evil 2 Eu Tenho Medo, e comentar lá hashtag pezão sem fumo mais o seu nick. As pessoas que comentarem lá vão ter prioridade na análise de contas. Se estiverem ao vivo na live, vão ter as contas analisadas. Então, sem mais demoras, vamos à pergunta do inscrito e à opinião do Lucão. É com você, Lucão! Olá, Catatal! É muito bom estar aqui novamente. Pra quem não me conhece, meu nome é Lucas, e nós vamos falar de Marvel Future Fight. Bom, o Catatal aqui me mandou uma pergunta do inscrito, que é a seguinte. O Dom Negro mandou: Catatal, adoro seus vídeos, mas vamos à pergunta. Se a Vitoriosa tem um ataque baseado em HP, qual seria o melhor conjunto de ISOs e quais Urus eu devo equipar? Cara, a Vitoriosa é um personagem muito, muito complexo, que adicionou aí uma nova configuração ao jogo, né? A gente saiu daquele básico do Olho do Cavião, o Hulk Furioso e sobrecarga e colocar CTP de ataque, e nos deu aí um pouquinho o que pensar e como fazer, né? Como a gente deve melhor configurar ela, né? Bom, eu acho que antes da gente falar aqui dos ISOs e tudo, é legal a gente dar uma olhada aqui na personagem e ver um pouquinho de como ela funciona, né? Ela é uma personagem universal, então como personagem universal, a classe universal é a segunda classe que tem mais HP no jogo, perdendo somente para combate, né? E eu devo fechar o WhatsApp, senão vocês vão ficar ouvindo o WhatsApp achando que é no celular de vocês, quando na verdade é aqui no vídeo que eu estou gravando para o meu amigo Catatal. Bom, voltando ela aqui, né? Ela é um personagem aqui que tem bastante HP, é um personagem bem interessante e é um personagem cujo objetivo de vida é proteger o Doutor Destino. E com isso em mente eu vou fazer algumas considerações. Bom, eu tenho uma configurada aqui de uma determinada maneira, não é a única maneira de configurar, eu vou falar aqui duas possíveis sugestões, não quer dizer que eu sou o dono da verdade, eu sempre recomendo que vocês venham aqui nos mais ranqueados para verem como os personagens estão ranqueados. Lembrando que o personagem de maior rank não é sempre o melhor personagem, tá? E sim o personagem que consegue uma maior pontuação através dos ranks. Mas sim, dá para você ter uma ideia de como esses personagens funcionam. E eu me baseei em algumas coisas que eu vou falar aqui agora, tá? Então só para vocês darem uma olhada aqui na personagem que eu tenho. Eu tenho uma personagem configurada para um modo de jogo voltado para chefes mundiais e para missões do modo história, especiais e etc. Então ela não está voltada para PVP, mas eu vou dar as duas configurações aqui para vocês, tá? Então é uma personagem bem completa, é uma personagem que nativamente já tem uma redução de recarga bem alta, o que é bem interessante, tá? Ela também tem uma esquiva que não é de se desprezar, e eu vou falar um pouquinho dessa esquiva. As habilidades dela que ela dá mais 3% de ataque de energia e 3% de velocidade de movimento. É legal lembrar que esta personagem, apesar de ter o dano baseado em HP, é um personagem com um ataque base de energia, e isso vai ser importante porque a gente vai falar aqui pra frente, tá? Então dos atributos dela aqui, né?
como eu configurei a minha, eu vou falar um pouquinho mais pra frente aqui dos urus e etc, né? Mas é importante lembrar que ela tem ataque de energia, velocidade de ataque e ataque total no primeiro equipamento, né? E no terceiro equipamento ela tem dois HPs aqui, né? HP, HP e controle de multidão, que ajuda ela a se livrar de algumas coisas. No último equipamento a gente fica a nossa escolha. Como ela já tinha ignora defesa, eu coloquei esquiva, né? Ela tem recarga de habilidade e ignora defesa. Isso vai aí ser determinante de como você vai configurá-la, né? E qual set de ISO você escolher. Além disso, é importante lembrar que eu coloquei aqui os meus urus. No meu caso aqui, como ela está para PV, ele está com dois urus de HP, dois de recuperação e um de esquiva. Eu vou falar o porquê disso mais para frente. E sempre com quatro urus, pelo menos, amplificados, né? Assim eu não gasto muito ouro e garanto que ela esteja bem equipada. Vamos falar um pouquinho mais aqui da nossa amiga agora. Eu vou falar os dois modos, né, que eu vou sugerir para o Dom Negro aqui de como equipar ela, tá? Então o primeiro aqui que eu achei interessante são os modos para PVP, né, Conquista da Aliança e Batalha Temporal, primariamente, tá? Minha recomendação para ela é utilizar um obelisco com imunidade à quebra de guarda que dê quase 30% de HP. Eu sei que é muito difícil você conseguir fazer um obelisco que dê 30% de HP, geralmente dá 28, 29, já se dê por feliz, e uma ativação de dano, tá? Ou um CTP da destruição. Eu ainda acho que pra ela o obelisco é melhor do que o CTP, tá? Porque o obelisco vai dar pra ela o HP que o CTP não dará. Mas um CTP da destruição faz bonito em todos os personagens, e pra ela vai ser interessante. Além de tirar um pouco, né, das barreiras e defesas do inimigo, ainda vai ter uma ativação de 200%, que vai ser bem interessante, com a imunidade de quebra de guarda, que no PVP é fundamental, tá? Ela tem aqui apoio resoluto, eu estou recomendando. E por que que eu recomendo apoio resoluto para quando você vai para PVP? Ela é um personagem interessante, onde você vai ter que fazer uma mistura e vai ter que balancear. Então, basicamente, a minha escolha é o seguinte: se eu vou colocar um CTP nela, se eu colocar um CTP de recuperação de vida tal, eu vou colocar um set de ISO ofensivo. E se eu colocar um CTP ofensivo, que é o que eu estou recomendando aqui no PVP, eu vou colocar um set de ISO defensivo, tá? O apoio resoluto, para quem lembra, né, ou para quem não lembra, vamos dar uma olhada nele aqui no bônus completo. O apoio resoluto, ele dá defesa total, HP máximo, dano crítico, esquiva e velocidade de movimento, além de recuperação de HP. Por que que eu recomendo este para o PVP? Ela não tem uma recuperação de HP nativa, e ela tem um buff que varia, né, e é ativado quando o HP dela está menos de 50%. Então é interessante que você tenha uma maneira de ativar esse buff e recuperar o seu HP de volta. No PVP, como as lutas são mais curtas, né, menos de 3 minutos, você não vai utilizar esse recurso com muita frequência. Mas é legal sim que você tenha essa recuperação de HP, que você possa se recuperar do dano que você vai tomar. A gente sabe que no PVP também, né, é legal você tentar matar o cara com uma porrada, né, e por isso eu recomendo ali um CTP com dano, ativação de dano 180 a mais, ou CTP de destruição, né. E você tem uma maneira de recuperar a vida, aumentar seu HP e etc. Isso aqui dá dano crítico e dá esquiva. Esquiva, pra mim, é a chave pra essa personagem também. Porque ela, numa das passivas, a gente vai olhar, ela tem esquiva garantida. Então é interessante que a gente complemente isso e garanta que no PVP, principalmente quando ela estiver no nível 70, ela consiga se esquivar de vários ataques, a não ser aqueles que não são esquiváveis, né? Mas ajuda bastante aí, dá uma sobrevida maior e dá tempo do obelisco ativar. Né, do obelisco não, do 7 de ISO ativar. O 7 de ISO, a gente sabe, um dos motivos pelo qual os 7 de recuperação de vida não são muito recomendados para os personagens normais, é porque ele, na verdade, ativa uma vez a cada 60 ou cada 54 segundos, tá? Ele vai ativar uma vez, vai recuperar 32% do seu HP, e você vai ter que esperar novamente 54 segundos. Numa luta que dura 3 minutos, isso vai te dar uma, duas vezes durante a luta, no máximo. Tá? Então, por isso que eu acabo não recomendando isso para o PvE, e a gente vai falar do PvE um pouquinho mais, né? PvE, para quem não sabe, é Player versus Environment. São os modos que você luta contra o computador e não contra um outro jogador, um personagem de um outro jogador, né? Bom, vamos falar aqui um pouquinho agora da configuração dela no PvE, e depois eu vou falar das habilidades dela. Bom, agora, no modo história e chefes mundiais, eu já tenho uma recomendação, que é a configuração que eu fiz mais ou menos aqui na minha personagem, tá? Mais ou menos não, é o que eu fiz na minha personagem, tá? Bom, eu recomendo que você utilize o CTP do refinamento. Por que o CTP do refinamento? Como eu falei pra vocês, ela tem uma habilidade que ativa buffs quando ela tá com menos 50% de vida. Os chefes mundiais batem forte e colocado. Então é legal que você tome essa porrada, ative o buff e recupere a sua vida. Lembrando, tá, que
o buff continua ativo mesmo se a sua vida passar de 50%, então isso é bem legal, tá? Então é uma maneira que você tem de ter essa ativação constante no jogo, no contra o chefe mundial. É claro que você está sacrificando aí a utilização de um proc de dano numa ativação de dano, mas de certo modo acaba sendo positivo, porque com o chefe mundial, com uma skill a menos, você não precisa se preocupar tanto com a rotação que você vai usar em ativar o seu proc de dano na rotação certa, né? Você vê aqui que esse obelisco que eu coloquei, eu priorizei os atributos, o HP e a recuperação, onde se eu não me engano esse CTP, o HP máximo é 34% e a recuperação está com 88%, então mesmo ele tendo só 10% e defender contra 4 golpes, eu não vou mudá-lo, tá? Sem contar que ele ativa com 50% abaixo do HP, então ele comba com a habilidade dela, o que é bem interessante. Ela vai ganhar uma série de buffs além do escudo, tá? E vai colocar. E pro pessoal que tá jogando no PvE, que eu esqueci de falar ali na frente, quando você utilizar o apoio resoluto, quando você utilizar, por exemplo, algum set de ISO que dê escudo para ela, ele vai complementar com os escudos que ela ganha. Então ele vai somar e você vai ter aí mais cargas no seu escudo, que é bem legal, tá? Bom, voltando aqui para personagem do jeito que eu falo para configurar. O CTP do refinamento eu acho que é essencial. Se você não tiver o CTP do refinamento, um CTP que tenha aí HP recuperação, né? Eu acho que é fundamental. E recuperação de vida é fundamental para ela, para o modo PvE. Além disso, 7 dias eu recomendo Hulk Furioso ou Olho do Gavião. Vai depender muito de como estão as suas cartas. No meu caso, eu coloquei Hulk Furioso porque eu já tinha a recarga bem avançada, né? Com o Hulk Furioso eu ganho aqui ataque total, velocidade, defesa, chance de crítico e ignora defesa, que era o que eu precisava nela, além de aumentar o ataque total em 20%. Não pense que porque ela tem dano de HP, aumentos no ataque total não são relevantes, tá? Então isso é uma coisa interessante. Aumentando o ataque total dela, tá, você também vai aumentar o dano que ela dá e o ataque que ela dá quando ela dá o dano de HP. Então não despreze isso. Eu vejo que tem gente que coloca só ISO de HP, eu certamente não recomendo, tá? Mas ela te dá uma flexibilidade maior no sentido de não ter que ficar só com aqueles sets ofensivos, né? E para Urus, para ela eu recomendo que você utilize, vamos pro Uru, né, Lucas? Pro parte certo. Eu fiz isso em todos os equipamentos dela. Eu coloquei aqui 2 de HP, 2 de recuperação e 1 de esquiva. Por que isso? Porque eu quis complementar a esquiva dela e deixar a esquiva dela alta o suficiente para que no nível 70 ela tenha aí uma sobrevida maior. A ideia é que nos chefes mundiais ela vá fazendo essa ativação do buff com menos de 50%, recupere a vida e com isso aí, nesse meio tempo, ela se esquive para não tomar tanto dano, né? Como resultado final, a minha que ainda está nível 60 ficou aqui com 38% de esquiva, o que ainda é baixo, recuperação de 214, o que é excelente, tá? E uma velocidade de ataque de 126, o que para mim está ótimo. Eu ainda não estou maximizado em recarga e ignora defesa, mas ela vai subir quando eu subir ela para 70 e subir os equipamentos dela para 25. Então não estou preocupado tanto agora. O último equipamento, tanto no PvE e no PvP, você pode trocar aí por recarga, por ignora esquiva ou qualquer coisa que esteja faltando na sua conta, tá? Falando um pouquinho das skills dela aqui, eu quero falar agora, né, das habilidades dela. Ela tem a habilidade T2 aqui que aumenta o dano crítico dela, 30% de chance de aumentar em 100%, aumenta o dano crítico em 30% e aumenta a chance de esquiva garantida em 30%. Lembrando que a esquiva garantida é somada à sua esquiva calculada final, então por isso que eu investi na esquiva. Se ela tiver 30% e poucos e somar esse mais 30 já dá 60, já tá perto de 75%, tá ótimo, tá? Ela tem as habilidades aqui que dão dano, né, elemento de habilidade, isso confunde muita gente, 16% do ponto de vida e mais um dano adicional. Tá, isso são para todas as habilidades dela. Aqui ela remove a elasticidade, que é, né, justamente a habilidade do Senhor Fantástico. Então ela é um personagem excelente para lutar contra ele, né? Aqui você vê, aumenta o ataque total em 60%. Se o ataque total não fosse relevante para ela, ela não teria esse buff, tá? Então ela aumenta o ataque total dela em 60%, a defesa em 60%, a velocidade em 20%, ganha invencível de 5 segundos. Essa habilidade você vai usar sempre que estiver disponível, tá? Além dela dar um dano, obviamente. Tá? Você tem aí a primeira passiva dela que aumenta em 30% do HP, né? Para todos os aliados, inclusive ela, né? Você tem a habilidade número 4 aqui que também dá dano de né, alimentar, além de reduzir o dano que ela toma. Então, cara, ela é um tanque essencial, né? Tirando no PvP, onde você vai tentar matar o cara com uma porrada, eu acho que no PvE você não precisa ter esta preocupação. Tá? A segunda passiva dela aqui
Tá? Quando o HP estiver abaixo de 50%, ela vai ganhar 50% de chance de perfurar super armadura e barreira. Não perfura invencibilidade, mas já tá bom demais. E aumenta a chance de crítico garantido em 60%. O que significa que essa mulher sempre vai dar dano crítico. E a liderança dela, né, dá 35% do ataque total pra todo mundo. E além de dar, né, reduzir o dano recebido do Doutor Destino e aumentar 25% do ataque de energia do Doutor Destino. Bom, como eu configurei a minha aqui para os modos de jogo PvE, para o modo história, chefe mundial e etc. E eu basicamente pretendo utilizá-la como líder do Doutor Estranho, eu sim vou utilizá-la como líder do Doutor Estranho nos chefes mundiais. E caso o Doutor Estranho morra, eu preciso mudar de personagem, eu tenho um personagem tanque suficiente que aguente ficar vivo e dê uma porradinha ainda no chefe antes de voltar. Eu vou mostrar agora, só para não ficar muito longo, uma parte aqui de uma luta que eu fiz com ela, não vou mostrar até o final, mas só para vocês verem que ela é um dos poucos personagens que consegue tancar o Thanos infinito. Ela fica ali de frente pro Thanos e não morre, tá? A vida dela sobe dessa, ela vai ganhando uma série de buffs e vocês vão ver como isso é eficiente. Deixa eu pegar aqui, tá? Mostrando um pouquinho, não vou mostrar essa luta até o final, vou até tirar aqui o texto que está na tela porque vai atrapalhar um pouquinho, mas só para vocês terem uma ideia de como funciona a mecânica dela, né, numa luta contra o Thanos, tá? Você vê que eu não preciso me preocupar muito em esquivar dos ataques do Thanos, inclusive aquele raio maldito que segue você até não poder mais, tá? Eu uso a habilidade 3 sempre que possível para ativar a invisibilidade, é claro, né? E uso a habilidade 4 também sempre que possível para que eu tenha aí alguns buffs adicionais, né? Com a redução de dano, né, e com aumento de HP e por aí vai. Cara, com isso eu crio aí uma combo quase que mandada. Você vê que eu tenho só 10% de recuperação de HP e eu não preciso mais do que isso com essa personagem. Ela simplesmente vai, a vida dela sobe e desce durante o combate de uma maneira expressiva, mas eu não preciso me preocupar, por exemplo, em tomar os ataques dele, em me desviar muito das coisas. Claro que eu vou desviar sempre que possível, mas ela dá um dano até que considerável. Eu tô usando aqui, claro, dois aliados que aumentam dano. Não é a configuração que eu farei com ela normal. Eu usarei ela como líder do destino, né, como eu já falei aqui anteriormente, em um desses aliados que dê mais dano, mas eu acredito que dê pra mostrar aí como ela pode fazer bonito aí no personagem. O meu telefone toca enquanto eu estou gravando esse vídeo, mas eu vou deixar aqui porque eu preciso terminar. E é isso aí, Catatal. Eu espero que eu tenha ajudado você. Eu espero que eu tenha ajudado o Dom Negro aí na pergunta dele. E estou muito feliz de ter participado. Se inscreva no canal do Catatal e até a próxima. Então, galera, continuando a análise da Vitoriosa. Agora, com a minha conta... a minha diferença para a conta do Lucão é que minha conta é voltada para BX. Então eu vou dizer como é que eu configuraria ela para BX. Ela não está configurada ainda porque ela ainda está T1. Vocês vão ver aqui nos equipamentos que ainda falta muito, né? Eu ainda vou pegar as bios dela para colocá-la T2. Mas quando eu acabar de configurar ela e colocá-la T2, eu vou fazer um vídeo de sequência dela. Já fica aí esperando no canal, que vai aparecer, né? Então, começar pelo obelisco. Esse obelisco aqui já é o que seria o ideal, tirando o invencível, né? Já exatamente como o Lucão falou, imune a quebra de guarda, HP máximo, mas ao lugar do invencível fosse um proc aí de 200 ou de 180. Seria o obelisco ideal para ela, ou CTP de destruição, como o Lucão falou. Eu concordo, é a mesma coisa para ela, né? No conjunto de ISO, apesar do meu tapo irresoluto aqui, que é o segundo melhor, na minha opinião, o melhor para ela, para BAX, é esse aqui, que eu também sou Groot, porque ele dá ataque total e HP máximo, né? Lembrando que os golpes dela, ela tem a ver com HP. Então você vai aumentar o ataque dela duas vezes. Então vai aumentar 17% do ataque dela. Além da recuperação e uma recuperação no bônus do conjunto. Então, como ela já vai ter recuperação pelo bônus do conjunto, vai aumentar o ataque. Eu não colocaria recuperação nos urus. Então vou falar para vocês como eu configuraria os urus dela. Eu coloquei o primeiro aqui, né? Eu não tenho 5 ainda, mas os 4. Dois urus em cada equipamento de ataque de energia e dois urus de cada equipamento de HP. Isso, com certeza, para ela seria o ideal para a BAX, né? O quinto uru em cada equipamento, eu colocaria o que mais precisa,
É, como o Lucão falou, ela não precisa de tempo de recarga ou de ignora a defesa se você já tiver nas cartas. Se você não tiver o que precisa nas cartas disso, coloca até fechar o tempo de recarga ou ignora a defesa. Mas se você já tiver, eu tenho, então quando ela chegar no nível 70, ela vai ter passado já o tempo de recarga e ignora a defesa. A minha já está passando o tempo de recarga, mesmo sem estar T2. Eu vou colocar aqui dano crítico, porque como ela tem chance garantida de crítico, então ela praticamente vai critar todas as vezes. Então eu coloquei aqui no quarto equipamento dano crítico, e nos urus eu vou colocar um uru de dano crítico em cada um, que aí ela vai ficar da maneira ideal que eu acho. Minha conta voltada para BAX, como é que ela vai pontuar mais. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, ele ficou um pouco longo, mas eu acho que foi tudo que podia falar, com opiniões diferentes de como colocar a Vitoriosa. Aguardo vocês nos próximos vídeos do canal, beleza? E até a próxima!